Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel this so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens and no one seems to hear a thing? Gabriela, conta pra gente, é a primeira vez que a Bela vai desfilar? É a primeira vez. E assim, você tá nervosa? Como é que é essa sensação de ter uma filhinha que vai desfilar? Eu tô mais nervosa que ela, mas ela é super tranquila, então acho que ela vai sair bem, né, Bela? Sim. Bela, conta pra gente, a sua mãe te ajuda a escolher suas roupas ou você já vai meio sozinha, assim? Meio sozinha. Manu, conta pra gente, assim, sua mãe te ajuda a escolher, assim, suas roupas? Ou você já tem meio que um estilo próprio, assim, ser mais independente? A Isadora já desfilou 4 vezes. As 4 vezes eu fiquei, eu acho que mais nervosa que ela. O que você acha que tem de diferente entre a Lelis Blanc e a Lelis Petit? Olha, tem uma coisa fundamental que é diferente, que é a roupa que a gente faz para a Lelis Petit, que é uma roupa engraçada, que é para vocês usarem, se divertirem. É um outro espírito. Não é uma roupa com comprometimento de moda, mas é uma roupa que tem comprometimento de diversão. Essa é a grande diferença entre as duas marcas. O que você acha que foi a tendência dessa coleção da Lelis Petit? Como eu estava falando para você, a gente gosta de fazer tudo o que vocês gostam. Então, dessa vez, quando a gente começou a desenhar a coleção, a gente começou a pensar assim, puxa vida, toda criança tem um bichinho de estimação. Então, vamos fazer uma coleção com um monte de ícone? Então, tinha o coelhinho, tinha o esquilo, tinha os peixinhos. E aí a gente foi desenvolvendo isso, foi fazendo as estampas, foi fazendo os tricôs, foi fazendo os vestidos. E aí o tema base dessa coleção são esses bichinhos ícones da Lelis Petit. Queria perguntar como é que foi essa primeira vez e tudo, o que vocês acharam aqui do evento, nosso querido Fashion Weekend Kids. Olha, eu fiquei muito surpresa. Eu adorei. Eu nunca mais quero deixar de participar. A gente demorou para entrar, mas agora nunca mais eu quero sair. Porque é divertido, é gostoso. Vieram os pais, vieram os avós. É tão gostoso, é um evento tão família como é a família Lelis. Então eu acho que tem tudo a ver. Combinou.